Hoje começa o primeiro torneio de Minecraft do Brasil e o prêmio vai ser de 10 mil reais. E os competidores são... Salve, salve, galera. Aqui é o House. Fala aí, galera. Aqui é o Apu. Contou com o Nitz na área, pá. Batendo a galera. Salve, galera. Delete na área. Ah, beleza. Aqui quem fala é o Carlinhos. Fala, galera. No Fax aqui. Opa, e aí? Eu sou o E-Mine. Fala, galera. Eu sou o Lajota. Oxi, salve, galerinha, aqui é o Forever Sprayson. E aí, galerinha, aqui é o Neve. Olá, pessoal do YouTube, aqui é Vinícius 14. Opa, e aí, pessoal, aqui é o Vida. E é isso aí, começou! Já quebraram meu braço aqui. Já vou embora, já. Não, o Bruninho roubou o bagulho de frio! Filha da mãe! O melhor de tudo é o Vinícius 14, que na verdade era o Neve, aqui, ó. Tá até agora parado. O item tá com delete, pô. Ô, eu vou ser o primeiro a pegar a dungeon aqui pra mim, velho. Eu roubei ela pra mim. Carlinhos, eu vou se você não abrir isso aí, não, galera. Tanto de zumbi que tem. Abre a dungeon. Sai daí. Sai. Eu tô aqui, vou enviar pra geral aqui a intro agora, viu, galera? Falou. Boa, boa. Eu vou ir pra minha calzinha também. Hein? Exato momento. Meu Deus! Meu Deus, olha a dungeon! Meu Deus! Mano. Caraca, pós-apocalipse! Caralho, vacilão! Meu Deus, é muito, muito bicho, velho! Eu já tava com sede, velho! O Carlinho vai morrer, velho! Olha aqui todos os corpos deles, velho! Que da hora! Que é pancadaria, velho! Mano, eu vim na água me refrescar! Ô, Carlinho, não vem pra lá, não, mano! Olha os dinossauros do outro lado! Meu Deus do céu, velho! Vagabundo, LGGJ, roubou esse interlito! Sai de perto, sai de perto! É meu! Bom, galera, começou a série, vamos que vamos, certo? Já ali já tem uma vila, vamos correr lá, vamos ver o que nós acha. Essa série aqui é muito louca, já vou explicar pra vocês como é que é. E vocês nunca viram nada igual, mano, vamos vir aqui pegar comida aqui. Ai, que beleza, que beleza, que beleza, vila, maravilha. Já temos comida, tranquilo, certo? Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui dentro. Nossa senhora, quem é que tá roubando ali? Já é o E-Mine já, ladrãozinho, ladrãozinho. Tem que tomar cuidado com os bichos. Meu Jesus, que é isso? Miserável, já tem um bloco de... Eita, que é isso? Caraca, que coisa louca isso aqui, cara. Spawna bicho aí, velho. Ih, tô indo embora, mano. Essa água aqui é podre, tô tentando tomar água bem podre. Que isso, cara? Quem implicou na magia aí, ó? Apertaram ali no totem ali, começou a chover. A dança da chuva, velho. Faz a dança da chuva aí, vida. Olha os efeitos que deu. Abre a metade. Meu Deus, que fera, cara. Bom, galera, agora a gente tem que achar um lugar pra gente se estabelecer e evoluir, cara. E tomar muito cuidado com esses dinossauros aí, porque esse dinossauro é brabo, galera, brabo. Eu não vou comer essa cenoura, porque a gente já vai ter que fazer uma plantação de cenoura pra gente já ter que comer, tá ligado? Eu acho que... Cara, eu vou ficar por aqui mesmo, galera. Ó, cobra ali, mano, calma aí, mano. Não pode correr, Jair, não pode correr. Aqui é esse modpack, galera, ele é muito realista, tá ligado? Ele é um modpack primal, onde a gente tem que sobreviver da forma mais absurda possível na questão de realidade, tá ligado? Bom, galera, vocês estão vendo aqui, eu tô com a skinzinha de Kraven, um dos vilões do Homem-Aranha, certo? Muito da hora. Foi um seguidor que fez pra mim. Bom, deixa eu explicar pra vocês um pouquinho dessa série. Vocês estão vendo aqui que a gente pega... Clumps, pega... Mano, tá muito modificado esse modpack, tá ligado? Por quê? Porque esse modpack é primal e a intenção dele é não ter encantamento, não ter magia, não ter nada tecnológico, é viver como o Homem das Cavernas mesmo. Isso é pra sempre, House? Não. Isso é só nessa primeira temporada, certo? Ó, a gente tem calor, a gente sente frio, a gente sente sede. Inclusive, deixa eu beber uma aguinha aqui. Essa aguinha tá poluída, mas é o que tem, cara. Não tem o que fazer. Ou bebe isso ou morre de sede, certo? Aqui é um bom lugar pra gente ficar, não é tão quente, não é tão frio. Espero que de noite não seja tão frio. E deixa eu explicar pra vocês o que consiste a série. A série é focada em PVP, mas não tá PVP liberado. A gente evolui durante uma semana no modpack e final de semana a gente tira um PVP com adversários escolhidos aleatoriamente através de um sorteio no meio da semana, certo? Depois do combate, o modpack é substituído por um outro modpack e a gente começa tudo do zero de novo. Esse é o Minecraft UFC, que antigamente tinha o nome de Minecraft Eras, justamente porque os modpacks vão trocando as temáticas deles, certo? Então, então no futuro é provável que a gente tenha modpacks mágicos, modpacks tecnológicos, futuristas e tudo mais.
Beleza? Basicamente isso. Esse modpack aqui, ele tá completamente configurado pra gente não ter acesso a nada tecnológico e tudo gira em torno do mod Pyrotech. Esse mod aqui, ó, certo? É tudo que a gente precisa saber. Quase tudo tá aqui no nosso livrinho. Mesmo assim, ainda tem coisa difícil aqui, cara. Conforme a gente for evoluindo, vai ficando mais forte. O foco é ficar forte pra chegar no dia do campeonato, chegar no dia do PVP, a gente não fazer feio, né, mano? Então vamos que vamos. Deixa eu ver como que faz um chest, cara, porque eu preciso guardar as coisas, mano. Tá, não dá pra fazer chest. Esquece o chest, mano. Porque, galera, uma das coisas mais difíceis que tem nesse modpack é ferro. Não se pode ter ferro de forma fácil nesse modpack. É muito difícil. Aí, o ferro, cara, é o top da balada, certo? Então é isso que a gente vai focar em conseguir coisas próximas do ferro, mano. Deixa eu ver. Eu sei que a primeira coisa que a gente tem que fazer é pegar essas pedrinhas, certo? E matinho. Matinho pra pegar fibra, tá vendo? É a primeira coisa que a gente tem que fazer, galera. Onde eu escolhi aqui, onde eu vim morar aqui é bom, hein? Ó, já temos 3 maçãs, temos comida pra caramba. Deixa eu ver se consigo quebrar essa madeira. Vamos lá. Vamos lá. Timelapse de... Tá com um certo delayzinho aí, né? Tá, eu vi isso aí, hein? Aqui, ó, a madeirinha. Haha, conseguimos! Top, top, top! Madeirinha, conseguimos. Belezinha. Agora a gente vai voltar pra casa pra gente começar a desenvolver isso aqui. Aqui, galera, não tem craft da craft table, certo? A gente tem que fazer essa mesa aqui. E essa mesa aqui a gente precisa fazer uma ferramenta do mod. A ferramenta do Pyrotechium. Ah, isso aqui a gente pode fazer. Belezinha. Já fiz aqui um machadinho. Belezinha. E vou fazer também uma enxada. Uma enxada não. Uma pica... Uma coisa, mano. Esqueci o nome. Uma picareta, mano. Meu Deus do céu. Pronto, já temos picareta. Essa picareta aqui pega pedra? Pega! Aí sim! Tá um pouco lagado o servidor, galera. Mas tá de boa. Aí, a LG já dormiu. Graças. A LG já tem cama, cara. Os caras já tem tudo, galera. Os caras tão gravando loucamente aqui. Se preparem pra ter live todo dia disso aqui, hein? Ah, maravilha. Pronto. Parece que é dificílimo achar ferro aqui. Olha a neblina. Nossa, eu tô preocupado com aquele bicho ali, ó. Que eu acho que ele é hostil, velho. Gente, vamos fazer essa mesa aqui primeiro. Primeira coisa que a gente vai ter que fazer... Essa mesa aqui, cara. Precisa fazer uma chopping block. Chopping block tá aqui. Belezinha. Deixa eu colocar ela aqui no chão. Tranquilex. E aqui a gente vai colocar a nossa madeira. Coloca a log aqui. E clica com o direito. E a gente tem a slabzinha. Aí sim, hein, velho. E agora a gente coloca a slab aqui. E agora a gente vai conseguir... A slab não. A planks. E a gente consegue a slabzinha. Haha. Mano, aí sim, cara. Aí eu tô gostando, hein? Modpackzinho tá como? Já temos aqui a nossa work table, certo? E agora a gente consegue fazer os crafts do jogo, velho. Só que eu precisava de um barrel, cara. Um barrel. Não esse de um só, velho. Precisava de um barril que coubesse mais de um item, cara. Não tem. Como é que eu vou conseguir? Onde que eu vou guardar itens, cara? Já sei. A gente tem aqui uma vila bem próxima daqui. Será que lá tem baú? Vamos lá ver se tem baú lá, cara. Vamos ir na moralzinha. Meu Deus, o que que é isso? Meu Deus! Meu Jesus, vocês viram o bicho atrás de mim? Que loucura. Cadê aquela vila? Eu sei que tem uma vila aqui perto, mano. Será que nela tem baú? E aí, mano, House, beleza, velho? Eu quero uma ajuda sua pra derrotar um dinossauro, cara. O que que você acha? Ah, não, dinossauro não, tô indo embora. Vambora, velho, tamo junto, vambora. Ó, seguinte, House... A estratégia que eu tô, você já vai ver. Mas antes você falou que tava precisando guardar seus itens, né? É, que se eu perder isso aqui, cara, eu só tenho isso, cara. Um pedaço de pau e 2 madeiras, velho. Então, House, esse bow aqui, o normal, que é o vanilla do Minecraft, o crafting dele aqui foi alterado. E o crafting dele, mano, tá precisando de ferro, cara. E como você já deve saber, mano, o ferro aqui no servidor é um dos minérios mais raros e mais difíceis de se conseguir. Tô ligado, mano. É difícil. Mesmo que você conseguir o ore, depois você tem que queimar ele. É bem complicado. Exatamente. Então, mano, pra solucionar isso daí, eu vou pegar essas madeiras que a gente farmou e vou tá refinando elas aqui. Olha só. Tá, ó. Eu peguei aqui, ó. Fiz umas slab e fiz um negócio aqui. E deixa eu ver qual que é o craft aqui. Olha só, eu vou craftar uma shelf, mano. E pra craftar essa shelf, eu vou ter que fazer isso daqui. Certo. E isso daqui. E agora é só pegar um martelão, martelar.
E olha só o que veio pra sua mão, mano. Ah, não, velho. Que da hora. Isso daqui é uma prateleira, mano. Olha só. Você faz essa prateleira, você consegue guardar os seus itens nela, mano. Mas consegue guardar um de cada só ou ele acumula? Então, isso que é o melhor dele, olha só. Eu tô com 24, ele acumula as 24. Nossa, ali, ó. Nossa, caraca, mano. Falou aí, eu vou lá fazer mais umas dessas daí. Ah, não, tem que te ajudar, né? Mano. Deixa eu guardar aqui. De mim. Então, cara, se você não quiser perder algum item, deixa ele aí na prateleirinha. Vou guardar só as coisas importantes mesmo, porque essas outras coisas aqui eu consigo, tá ligado? Pegar mais. Então, House, mano, cola aí. Bora achar um dinossauro aqui. Ó, já tem um ali na frente já, cara. calma aí, cara. Vai devagar aí, que esses bichos são muito hostil, velho. Vai devagar, velho. Então, House, eu não sei se você já tá ligado. Tá ligado essas pedrinhas aqui? Sei. Quando a gente atira uma, ela tira um de dano, cara. E como aquele dinossauro tem 70 de vida, a minha teoria é a seguinte. A gente atira 70 pedras nele, será que ele morre? Morre, cara, mas a gente tem que travar ele, cara, em algum lugar. Não pode chegar então, assim, mano, atirando, não. Deixa eu pegar umas pedras aqui, ó. Então, mano, já vamos chegar na batalha? Bora atirar umas pedras nele aqui? Mano, vamos lá, velho. Vai atirar e sai correndo? É, vai atirar e sai correndo. Véio. É, mano, então, preparado? Vambora, eu tenho 25. 2, 1 e... Ai, ele fica quieto, nele. Ele fica quieto. Ai, cuidado! Meu Deus, acerta, eu tô vendo! Você acertou uma pedrada em mim! Ai! Mete pedrada nele, véi! Meu Deus do céu, acabou minhas pedras! Ai, eu tô tirando as minhas aqui! As minhas acabou! Cara, vai lá, Lever, mata ele, véi! Se você soltar agora, ele pega nós dois! Não para! Tá agarrado ali, véi, que bicho burro! Caraca, deixa eu ver se eu pego mais algumas aqui no chão! Nossa, não tem mais pedra! Ai, minhas pedras vão acabar! Acrabar! Meu Deus, Ever! Ele tá com muita vida ainda, mano. Nossa, calma aí. Eu vou chegar, vou dar uma espadada nele. Ai, não! Ele vai te matar, sai daí! Ai, pega mais pedra aí, House. Meu Deus, essas pedras não deu. Peguei mais pedra aqui. Belezinha. Não, pouca pedra, velho. Tinha que ter umas 200 pedras, cara. É, mano. Na minha teoria já foi meio errada, velho. Bom, galera, vocês viram aí, a gente foi lá ajudar o Never a pegar um pouquinho de osso que ele tá precisando. Acompanhem lá como é que foi a saga pra matar o Dino lá no canal dele, certo? Ele nos deu a shelf, eu tô fazendo outra aqui já. Essa shelf aqui foi muito interessante, vai quebrar um galho porque não tem baú, velho. Seguimos. Aqui, ó, seguinte, já fiz flint, picareta e machado, tá ligado? É, meio devagar ainda. A gente tem que chegar na era da pedra, galera. Porque aí a gente vai ter ferramenta, espada, coisas realmente boas, tá ligado? Bom, aqui é o seguinte, galera. O que a gente vai fazer? A gente vai fazer 3 linhas, certo? E a gente vai colocar uma linha aqui. E o Barry. E a gente tem que fazer 4 desses. A gente vai juntar esses 4 aqui nessa mesa aqui pra fazer um bale, cara. Certo? Esse bale a gente vai tacar ele aqui, ó. Vamos fazer assim, ó. A gente coloca o pit embaixo, coloca os slab, todos eles, os 8, certo? E agora a gente vai colocar esse bale que a gente fez aqui, ó. Não. Aí, não precisa segurar shift, eu tô segurando shift. Coloca em cima de onde você colocou. E agora você vai colocar 3 madeirinhas, ó. Certo? E agora a gente tem que tacar fogo nisso daí. Como é que taca fogo? Pra tacar fogo, cara, a gente precisa fazer um arco, certo? Eu acho que eu tenho linha aqui. Deixa eu ver, tenho 3 linhas. Então vamos pegar esse negócio daqui. Vamos fazer o arco, beleza. E agora a gente faz o arco com esse... com o stick. Que é o que é o nosso isqueiro, tá ligado? Tome. Deixa eu tacar fogo ali também. Pronto. Aí vai ficar iluminado também. É outra coisa boa que a gente precisava iluminar aqui dentro, né? Agora sim! E que se faça luz! Isso aqui é o nosso Bound Drill. Isso aqui é o que faz pegar fogo, cara. É, agora aqui tem que pegar fogo desse jeito aí, mano. Olha lá. Tá queimando ali, ó. Tá vendo? Vai fazer 8 daquele negócio ali, ó. Que é muito importante. Essa tocha eu espero que ela queime infinitamente. Agora a gente tem que fazer uma pá. Outra pá que a gente quebrou, né? Fazer outra pá. Shovel. E aqui a gente vai conseguir. Aê! E aqui tem nosso Stone Slab. Que maravilha! A primeira parte a gente já conseguiu. A gente tá entrando na era da pedra, mano. Agora eu preciso de gravel, mano. Como é que eu faço gravel aqui nessa...
Pindaíba, velho. Eu tenho 4? Tenho. Então tá. Pra fazer gravel, a gente vai ter que fazer esse compact bin. Yes. Tranquilos, tranquilos, mano. E aí a gente vai fazer esse compost. Compost, cadê ele? Duas slabs aqui. E aqui uma slab de madeira. E pronto. A gente tem esse compacting. Esse cara aqui é muito bom. Eu acho que ele é muito bom. Eu acho que ele vai ser bom. E a gente vai ficar aqui, cara. Certo? Vamos começar a evoluir. Tudo é muito manual aqui nessa primeira temporada. Aqui nessa primeira... Nesse primeiro modpack. Nessa primeira era. Então eu vou dar uma estudada aqui no modpack, mano. Próximo vídeo a gente vai estar boladão. Espero que vocês tenham gostado. Conto com o apoio de vocês. Vai ter muitos vídeos e muitas lives. Acompanha a gente lá na Twitch. Live todo dia. 7:30 PM. E é isso, galera. Espero que tenha gostado. Vejo vocês no próximo vídeo. Um grande abraço e valeu!